Vocês estão vendo esse vídeo separado, mas eu tô aproveitando o embalo aqui e já vou continuar. Sem enrolação, roda a vinheta. Eu tô aqui pensando, tô vendo quem que eu vou usar aqui pra dar destaque pra vocês verem, né? Vou pegar esse Furby aqui. Deixa eu tirar o chapéu dele, que não tem nada a ver, né? Ele é Furby alemão usando chapéu de mexicano. E essa bonitinha aqui também. Os outros vão um pouco de lado. Assim, eu tenho que mostrar pra vocês, né, como que é o compartimento de pilhas desse Furbinho aqui. Fica aqui embaixo, nessa parte. Daí tem um parafuso. E é assim, ó. Coloca duas pilhas nessa parte aqui e duas nessa daqui. Desse modelo aqui gordinho. Quando coloca a pilha, fica desta forma. E assim que eu fechar aqui o negócio, ela vai ligar. Ela acordou. Pronto, parafusei aqui. Ok, agora vou mostrar os sensores da Farbinha. Ela tem o sensor da barriguinha. Tem o sensor de luz também. Ela reclama, ela não gosta muito de ficar no escuro. Tem o sensor das costas. Tem também o sensor de som. E tem o sensor da boquinha de alimentar. Tem também uns, tipo uns easter eggs, sabe? Umas coisas que dá pra você fazer. Se você repete uma sequência de, como fala, de movimentos, ela vai fazer determinada coisa. Agora eu vou colocar a pilha. Ela fica reclamando de luz, porque se dá sombra no rosto também, ele entende como se estivesse no escuro. Agora eu vou pôr pilha nesse outro aqui. Pilhas estão aqui. Vamos fechar. Ele tá com uma voz estranha. É de pilha fraca. Esse barulhão que vocês ficam ouvindo quando eles conversam, ele... É das engrenagens ali dentro, né, gente? Esses Furbies são uns bichinhos bem antigos, então é normal eles ficarem barulhentos assim. Agora eu vou tentar pôr os dois aqui pra conversar. Tá dando sombra, aí eu não sei se eu vou conseguir isso de primeira, né? Vamos ver. Pra fazer eles conversar, tem que colocar um pertinho do outro. Consegui de primeira, que milagre! Olha a dança do Furby, gente. Ele tá pedindo pro outro dançar. Ele tá dançando. Acho que hoje a conversa vai ser só isso, dançar. Beep, beep.
Quando eles começam a ficar assim, com sono, é porque a conversa tá acabando. Daí eles vão dormir e pronto, acabou. Olha lá, ela dormiu. Em seguida, esse aqui vai dormir. A maioria das conversas desses forbinhos é nesse estilo. Eles começam conversando, aí um fala o nome do. Quer dizer, um fala o próprio nome, né? Ou oh, eu sou fulano de tal, eu sou ciclano. Daí eles falam alguma coisinha aleatória, ou dançam, ou ficam falando que estão felizes. Eu coloquei aqui dois forbinhos que falam alemão, então eles estavam misturando forbiche com alemão. Temos aqui o forbe espanhol. Eu acho que eu vou pôr pilha nele, porque espanhol é mais parecido com português, então vocês vão conseguir captar bastante coisa. Aqui tá o italiano. O italiano eu mostrei ele falando um pouquinho. Eu estava mostrando um chaveiro. Daí lá vocês conseguem ver um pouquinho da voz do italianinho. Pilha usada de novo, tá? Já tá acabando a energia. Outra vez, meu filho, fica acordado. Despierto, aí ele tá acordado agora. Vamos pôr ele pra conversar um pouquinho? Porque dá pra entender melhor o que ele fala, né? Luz, tá reclamando, ó. Aí, agora não deu sombra. Esse é o Dumo. Acabou de falar o nome dele. Fala alguma coisa, Furby. Acaricia-me. Ele quer carinho. Fala, Furby. Ô, Dumo. Esse Dumo não tem vergonha. Esse Dumo tá muito sem vergonha, só quer carinho. Andar comida pro Dumo. É comer o Dumo. Eu esqueci de mostrar, ele também tem um sensor de ficar de cabeça para baixo. Ele vai chorar. Preocupado. Ele tem medo. Furbies não gostam de ficar de cabeça para baixo. Não pode fazer isso. Vamos fazer carinho nele. Bom, para esse vídeo eu acho que já tá o suficiente, né? Acho que já deu para ter uma ideia dos forbinhos. Ah, eu já falei para vocês, os Furbies têm diversas cores, tanto de pelos quanto de cor dos olhos também. Dá uma variada. As cores mais comuns de olhinhos de Furby são olhos azuis, verde e castanho. E tem também um que é um tipo um tom cinzento. Por exemplo, esse aqui tem, ó. Essa cor aqui é meio. Ela é meio estranha, tá? Às vezes confunde com verde. Porque o verde também é meio clarinho. Mas é o cinza. Tem também cores, digamos, um pouquinho mais difíceis de ser encontradas. Tem Furby de olhos neon, né? Que aí tem o azul neon, verde neon. E tem um que é tipo. É um prateado. E, por exemplo, tem o Furby Rei, que ele tem os olhos roxos. Se eu não me engano, o Furby Anjo também tem esse olhinho roxo. Como exemplo, eu tenho esse Furby Baby, que ele tem a cor de olho neon. Esse aqui é o olho verde neon. E eu tenho um Shelby com olho azul neon. Vou mostrar. Tô com preguiça aqui de tirar da caixa, mas tá dando pra ver, né, gente?
Esse aqui que é o tom azul neon. E acho que o vídeo vai ficando por aqui. Eu não sei se eu me esqueci de citar alguma coisa. Se eu esqueci, comenta aí no, nos comentários, tá, gente? Me avisa. Em outro vídeo eu vou falar sobre as edições limitadas de Furby, né, de 1998. Tem muitos outros Furbies para mim falar também. Tem Furby Baby, tem o Shelby, né, que eu acabei de mostrar ele para vocês. Tem também lá do Furby 2005, que eu ainda não mostrei, o Funky Furby. Tem o Furby Baby de 2005. Nossa, tem muita coisa ainda, gente. Ave Maria. Além dos Furbies, eu tenho que trazer minhas Barbies também, gente. Eu vou intercalando os vídeos para ninguém ficar triste, né? Porque tem o pessoal aqui que tá por causa das Barbies. Deixa o likezinho para dar aquela ajuda, que vocês ajudam bastante. O like de vocês faz a diferença. Prum, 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 prum. E nós ficamos por aqui. Então, tchau! Oh, buenas noches. Ha ha ha.